sendo um dia bom, não é, morcego? Tem alguma coisa em mente? Devia ter matado ela. O último morreu por causa dela. Reforçado, revestido com titânio, blindado, bacana. A não ser que você saiba exatamente onde atirar. Você é bom, Cavaleiro das Trevas. Até melhor do que eu me lembrava. Vai ser ainda mais gratificante quando eu te matar. Ah, e não se preocupe com a barba. Vou cuidar dela melhor do que você. O Batman está na sala de controle. Mostre pra ele o que acontece quando mexe com a minha cidade. Não vai passar por...